Fala galerinha do meu canal, tudo bom com vocês? Hoje eu venho com o meu primeiro vídeo. Espero que vocês gostem. Se vocês gostaram, vai deixando seu like, se inscreve no meu canal, comente aqui embaixo qual a próxima trollagem que vocês querem que eu faça. Então tá, gente, hoje eu vou fazer um vídeo trollando minha amiga, falando assim que ela é falsa, que não sei o que. Aí no final eu vou falar assim: amiga, dá um salve no canal, tá bom? Então vamos pro vídeo. Hoje eu vou trollar a G. O Wi-Fi saiu, meu Deus. Gente, meu telefone tá travando. Olha só. Gente, daqui a pouco eu volto. Gente, eu voltei. Ela me respondeu. Ela falou só que não. Ela falou assim, só que não. Para, gente, porque tá travando. Gente, ela vai sair de novo. Que saco. Agora começa a fazer tudo na bunda esse Wi-Fi. Conectou. Ai, agora tem que esperar, gente. Gente, na hora que ela me responder, eu volto. Gente, ela tá online de novo, ela vai me responder a qualquer momento. Então vai esperar um pouquinho de gente, ela tá digitando. Meu Deus, ela vai me matar. Ela vai me matar. Depois ela ficar sabendo que é só uma trollagem. Gente, olha, ela falou assim, por que tá falando isso? Tá maluca? Eu falei assim, tô maluca não. Só você que é falso. Gente, eu vou me matar quando eu falei que essa trollagem. Gente, depois que eu escrever isso aqui, eu vou falar que é só uma trollagem, tá? Porque senão o vídeo vai ficar muito grande. Ai, meu Deus. Gente, eu voltei, ela falou assim, nossa, tá machucando. Então agora eu vou falar, amiga. Dá um salve pro meu canal no YouTube.
Oh, meu Deus. Gente, será que chega a mensagem? Posso que a Lívia que respondeu. Gente, na hora que ela responder eu volto. Gente, ela tá digitando rapidinho. Calma aí. Calma aí. Digitando. Ué, pera de digitar, gente. Na hora que ela me responder, eu volto. Aí, gente, ela mandou... Sim, enviada. Salve, beijão, galera. Gente, ela mandou um beijão pra vocês. Então, gente, este foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe seu like, se inscreve no meu canal e também comente aqui embaixo qual a próxima trollagem que vocês querem que eu fale com um amigo, não sei. Então, esse foi o vídeo. Tchau!